Oi vocês, tudo bom? Meu nome é Nana e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Livranês. E novamente com ele, o remelento do meu namorado, o Libran Boy, Matheus. Salve. Isso é muito engraçado. E no vídeo de hoje eu vou incumbi-lo de uma missão muito importante, porque sigo de ressaca literária, indo e voltando, tá impossível viver a minha vida. E aí eu separei cinco livros, então, pra contar pra ele um pouquinho do que se trata, e ele também, né, ver a sinopse, ler um pouquinho se ele quiser, vai estar livre pra fazer o que quiser, ver a capa, e escolher qual vai ser, então, a minha próxima leitura. E aí, nos próximos vídeos, né, vai ter o vlog meu lendo esse livro. Então, todos eles são romances. E se você quiser comprar qualquer um desses livros, o link para comprar vai estar aqui embaixo na descrição. Comprando com esse link, vocês ajudam o Livraneios com uma pequena comissão, mas não pagam nada mais por isso. Por favor, tô passando fome. Então, se você gosta de vídeos assim, já curte esse aqui, se inscreve no canal para não perder os próximos. E vamos lá. Como eu falei, eu peguei cinco livros. Todos eles, inclusive, eu recebi de parceria. Livros grátis. E aí, agora eu vou falar um pouquinho sobre. O primeiro que tá aqui separadinho é o Antes que o Café Esfrie. Foi escrito pelo Toshikazu Não, Kawaguchi. Toshikazu Kawaguchi. Tá, obrigada. Não, você é perfeito. E aqui na capa tá escrito: se fosse possível viajar no tempo, quem você gostaria de encontrar? E é basicamente essa a premissa do Abraham livro. Lincoln. Tem que ser pessoas que você já encontrou. Ah, esse já não vai. Tem. Essa história se passa num café, e que esse café, né, leva as pessoas para viagens no tempo. No caso, que elas só podem encontrar pessoas que elas já encontraram naquele café. Então elas viajam ali no tempo através desse café. E elas têm o tempo para ter uma conversa, uma última conversa, enfim, com essas pessoas enquanto estão tomando café, antes que o café esfrie. E aí, só que aí tem algumas regras, obviamente, como toda viagem no tempo tem, para definir, né? Ter limites na coisa. Você não quer dar uma olhadinha? Já desistiu dele Vai mesmo. explicando o próximo aí enquanto tô dando uma olhadinha. O próximo livro é Me Leve Com Você, do David Levithan, com a Jennifer Niven. Eu já queria ter lido esse aqui há muito tempo, que foi quando eu recebi da editora. Ele é todo, mas ao mesmo tempo dentro tem diálogos e tudo mais, escrito por e-mails. Isso porque a gente tem aqui como protagonistas dois irmãos, um casal de irmãos, em que são a Beatrix e o Ezra. Eles sempre foram muito ligados, né? No caso, a Bia fazia as coisas para garantir que o Ezra fosse protegido dentro de casa, né? Tipo, ela sair com a fama de encrenqueira. Só que num belo dia, o Ezra acorda e descobre que a Bia foi embora. E aí a situação dele começa a ficar uma merda, que, né? O saco de pancada foi embora. E aí ele fica dividido entre a saudade, raiva e preocupação. E ele começa então a mandar e-mails para ela. E ela é irmã dele? É a irmã dele. Ele começa a Eu mandar já vi isso e-mails em pra ela. algum lugar. Ah, é, no The Boys. Isso tem exatamente isso no The Boys, que é o Billy Bruto pro irmão dele. Só que quando ele vai embora, o irmão dele passa a ser o saco de pancada, né? Já que ele fazia isso pra proteger o irmão dele. Entendi, E deu isso foi spoiler da muito. É, se você não série. assistiu ainda, vai assistir, porque é importante. É, vamos pro próximo então. Então tá bom. Que eu já. Esse aqui. Como você estava vendo, eu achei uma coisa, um detalhe muito legal. O quê? As páginas Tem a têm marcação do uma marca de café. café. Achei legal. Achei bem cuidadinho também. O próximo é o livro Em Águas Profundas, do F.T. Ele Lukens. tem espadas. Sim, ele é um livro de pirata, basicamente. Que a gente vai ter, então, o príncipe, que é o Tal. E que, com 16 anos, ele vai fazer uma viagem junto com o irmão mais velho dele. E vai poder ali explorar o reino e tudo mais. E ele vai ser encarregado de tomar conta, vigiar um prisioneiro desse navio, que foi encontrado num barco abandonado. E aí eles logo desenvolvem uma forte conexão, e o cara, né, com quem ele tem essa forte conexão, aproveita para fugir e desaparecer em mar aberto. Ah, o cara era um sereio. Não, mas Acabei de tipo, dar o spoiler do não, mas próprio tipo, livro. fugir a mar aberto significa pegar um barco e fugir. Ah, mas você não disse barco. Não, nem a sinopse. Tá, ainda sem conseguir processar aqueles breves momentos, ele é sequestrado por piratas e mantido como refém para que revele seus poderes. Algo que pode fazer explodir uma guerra e destruir toda a sua família. É, a edição tá bem bonita, essa editora aí é Tem brabíssima. foto. Gosto de livro que tem foto, porque eu não sei ler. Não, não tem foto. Olha, o que é aquilo? Tem um marcador ali no meio. Do livro! Valeu, Faro, não sabia disso.
Próximo. Tá, o próximo livro é Jane Apaixonada. Esse daqui eu recebi da editora Gutenberg. E tá escrito aqui na capa. E se Jane Austen pudesse viajar no tempo e se apaixonar? E basicamente essa é a premissa do livro. Nossa. Tem a Jane Austen. Quem diria? Não, nossa. Mas calma. Tem a Jane Austen, que é a autora. Né, autora de Orgulho e Preconceito, não sei o quê. É uma autora clássica. E que ela nunca se casou. Acho que na vida real também, não sei a biografia da Jane Austen. E, só que em 1803, aos 28 anos, e temendo se tornar uma solteirona convicta, que era uma coisa que tinha na época, ela, que era aspirante à escritora, se decidiu, né, que ia encontrar um bom marido. Só que aí ela acaba viajando no tempo pra Inglaterra dos dias atuais. E aí ela vai ficar encantada, descobrindo que ela ficou famosa, nananã, e tudo mais. E ela se apaixona por um homem moderno. Aquela vibe mesmo, tipo, Outlander, Perdida, da Karina Risse, essas coisas assim. Eu já vi isso em algum lugar. Outlander. Thor. E aí, só que conforme ela tá vivendo ali o romance dela, ela deixa escrito em segundo plano e os livros começam a desaparecer das prateleiras, que é aquilo, né? Ela não está fazendo o que ela estava fazendo na vida real, né? Muito, entendi. Entendeu? E ela lá no futuro não escreve porra nenhuma, começa a ficar fodida no futuro. E aí ela vai ter que fazer uma escolha. É. Ou a minha arte, a minha literatura, que me deixou na história, né? Ou um macho. É, sabemos o que ela vai escolher, né? O macho. E aí temos esse... Olha, tem rachis. Que bonitinho. Tem Uma História de Amor Agridoce, que é da Loan Lee, que foi publicado pela editora Nasce, né? Agora é Nasce. Que é basicamente um reconto de Romeu e Julieta, que tem essas famílias que são rivais. Que tem dois, cada família, né, tem um restaurante vietnamita, e aí tem os filhos dessas famílias, que eles se desentendem muito por conta dessa disputa, né, entre os restaurantes. Eu pensei nesse restaurante brigando, eu só consigo lembrar daquele episódio de O Patrão das Crianças. Nossa, que muito bom! Eles têm um restaurante e eles começam a brigar com o restaurante do outro lado da rua. Eu ia falar que era chinês, né? É. Que aí depois eles até chamam o Calvin pra comer no outro, que eles começam a competir com como ou quanto puder, portanto, é muito bom esse episódio. Enfim, e aí eles ficam se evitando, né, apesar dessas rixas, e suspeitam que essa rixa tenha nascido de sentimentos mais profundos do que uma simples concorrência profissional. É aquela coisa, né, que tem muito em escola, tipo, a aluna batendo com a cadeira no menino e o professor fala, nossa, vão casar. Namoro, isso aí, gente. Então, o acaso leva com que eles acabem se encontrando e a química rola logo de cara, fazendo os dois se perguntarem por que demoraram tanto pra se conhecer. Será que eles podem, no fim das contas, encontrar o amor no meio da rivalidade entre suas famílias? Essa história tem tudo pra ter um sabor agridoce. Tal qual o título, Uma História de Amor Agridoce. Muito. Esse é um livro super hypado. Muito inclusive. Bem, vamos lá. Vamos lá. Vamos começar pelo começo? Antes que o café esfrie. Vamos começar por esse e por esse aqui. Ambos que falam de romance e viagem no tempo. E não vou escolher nenhum dos dois. Entendi. Porque se você quer uma coisa de romance e viagem no tempo, muito legal. Tem um episódio de Rick and Morty que eles falam exatamente sobre isso. E é muito mais... Não sei, né? Não vi os livros. Boicotando a literatura. Boicotando a não literatura. Leia, não vai leia, assistir, vai assistir Rick and Morty. Rick and Morty tá aí, pô. Cujo qual o Morty enche o saco do Rick pra ele criar um dispositivo de viagem no tempo. De viagem no tempo que, tipo, que ele possa, tipo, salvar. E depois apertar, tipo, um botão ele salva onde ele tá. Clique! Tipo clique, só que não exatamente. Ele aperta o botão e ele salva. E ele faz o que ele quiser, tipo, ele pula na jaula do macaco e toma um pau. E depois ele aperta o outro botão e volta no tempo. Não, bem no momento que ele salvou, entendeu? E aí ele começa a usar isso pra ficar zoando e pra ficar, tipo, zoando com a cara dos outros e fazer um monte de coisa. E no momento ele acha uma menina, encontra uma menina num café e ele se apaixona por ela e eles começam a viver, tipo, um romance e ele começa a parar de usar o controle. A gente viu esse episódio no Airbnb, na Bienal. Então, e ele para de usar o controle, mas em algum momento ele vai ter que precisar usar o controle de novo, só que... Ser a namorada. Só que... E onde ele salvou ela. Ele salvou antes de conhecer ela. Então, ele vai ter que dar um jeito de conhecer ela de novo. Se ele apertar o controle, ele teria que conhecer ela de novo. E se ele não apertar, talvez eles terminem e, enfim, assistam. É, tipo, 5 minutos essa sketch lá do Henry Mori. É maravilhoso, eu acho muito foda. O jeito que a trama termina, o jeito que se desenvolve tudo. O jeito que se é resolvido tudo no final.
Então, nenhum dos dois com Viagem no Tempo e Romance. Vamos assistir Rick and Morty, que é melhor. Viagem no Tempo, deixa pra quem sabe. Meu Deus do céu! Eu vou ler depois, galera. Isso não é um boicote, ok? É um só boicote, porque semana. Depois você vai me falar as regras e a gente vai ver que essas regrinhas de Viagem no Tempo... Tem as regras no... desse aqui. É só dentro do café e antes do café esfriar, mas enfim. Não, né? Mas tem mais. Não sei onde tá escrito. Ah, tudo bem. Depois, quando ela lê, ela me fala, mas até o momento... Quando eu ler, você vai achei ver o vídeo meh. Também, não mandei. Achei meio meh. Então... Mas esse aqui é super famoso lá fora. Antes que o café esfrie, né? Vocês não estão vendo. Agora, esse aqui, Me Leve Com Você. Eu achei muito legal, mas... não achei nada original. Isso aqui também. Não era para os livros serem originais? Para as séries basearem-se nos livros? Não. Enfim, eu falei lá que tem o negócio do The Boys lá, mas assim, é um bagulho, tipo, não é focado nisso, né? The Boys é só um bagulho que passa pra você entender o desenvolvimento do personagem, do porquê que o personagem é tão escrotão. Então, mas, enfim, eu não... Não achei tão hoje legal. Hoje não, Faro. É, hoje não, Faro. Não achei tão divertido. É, se fosse bagulho de violência doméstica, eu acho que daria uma carga dramática. Mas não tem como saber. Eu acho que diriam aqui. Não diriam, esse é um problema grande das editoras no Brasil. Aí, ó. Padrasto violento e mãe negligente. Ah, tá. Bacana, mas... Então, no The Boys tem isso e eles ainda explodem o cu dos outros e dá tiro, explodem baleias. Tem uma coisa a mais, assim, que pra mim não me chama tanta atenção, entendeu? Então tá bom. Aí a gente vai ficar entre esses dois, que eu achei os dois interessantes, na verdade. Ao que se propõe, entendeu? Porque esse aqui é só, tipo, um Romeo e Julieta atualizado, 2020. Sim, 2022. Eu não sei de quem. Não sei também, mas... Ele saiu esse ano no Brasil, mas lá fora já tinha. Não sei se há mais... E esse aqui eu também achei muito legal, porque... Piratas e príncipes. E ele tem poderes, né? Pelo que você falou. Sim, tem magia. Piratas, né? Príncipes, magias e confusão. Muito legal. E, bom, eu achei esse aqui muito legal. Imagino que eles devam desenvolver muito essa parada de... Da concorrência das famílias e tipo, provavelmente uma família deixou a outra fudida em algum momento, porque se são restaurantes vizinhos e um tava melhor que o outro, a outra família ficou fudida, né? Então, imagino que deva ter alguma parte assim que desenvolva isso, eu achei isso interessante. Mas hoje eu quero esse aqui de piratas, porque eu achei que ele tem potencial pra ser uma coisa realmente legal, porque tem magias e piratas e espadas, eu não sei. Aonde que isso vai levar? Vai levar um romance. Então, por isso que eu fiquei curioso. Como que esse romance vai se desenvolver, né? E como que ele vai encontrar o menino que sumiu e etc. Então, eu achei esse aqui mais, sabe? Fiquei mais curioso pra saber mais sobre esse do que sobre os outros. Que, no fim, parece que é tipo... Ah, eu te amo, não posso ficar com você, problemas. Ah, esse a gente eu achei que meio a gente se reencontrou agora, meu Deus, agora estamos bem. Acabou o livro, então... Lê a última frase pra você. Não pra mim, lê só pra você, pra ver se é legal. Não me conta. Boa a última frase? Não, mas... Entendi. Não é ruim, não. Tipo... Não, mas não diz nada. Acaba onde deveria acabar, tá ligado? Pelo que parece... Aí a última frase é... Ele morreu. Até que ele morreu. Não, eu acho que a penúltima frase aqui deu uma explicada melhor. E parece que vai terminar num ponto bom. Com coisas legais, com boas conquistas e com margem para ter um segundo livro. Então, eu não sei se tem segundo livro, mas eu acho que tem coisas meio que do mesmo universo, não faço ideia, posso estar falando a maior merda de todas. Fica aí, então, a minha recomendação, leiam esse aqui. A minha recomendação. E se forem ruim, eu ainda vou ler, vou trazer o que vlog a minha aqui. Recomendação é não leia, vai ver filme. Que negócio de ler, né? Cala a boca, eu preciso trabalhar. Bom, então, o escolhido foi Em Águas Profundas, de F.T. Lukens, que eu recebi da Faro Editorial. O link vai estar aqui junto com todos os outros para vocês poderem conferir, caso vocês tenham se interessado por outro desses livros. Comprem, comprem. Comprem, e deixem nos comentários também quais vocês acham que eu deveria ler em seguida. Compra esse. E compra esse aqui também. E aí vocês leem e vocês falam, ó, o Matheus falou foi bom. Realmente. Vamos ver se o Matheus é um convidente. Ah. E vou, então, nos próximos dias trazer um vlog dessa leitura. Falando tudo que eu achei, tudo sem spoilers. E se o Matheus, né, tem o Faro, né, editorial. Aquela... Sabia que o meu TCC foi sobre essa editora? Sabia.
Então tá bom. Tchau, galera. É sobre isso. Não, não é assim que dá tchau. Dá tchau direito. Ah, se você tchau. Gostou do... Te odeio.